Oi, gente, tudo bem? A pedido de algumas inscritas, hoje eu vim trazer para vocês um passo a passo aí muito simples, gente, de como é que eu faço essa embalagem para presente que vocês viram aí na capa do vídeo. Quando vocês virem como que é fácil, vocês vão me agradecer muito, eu tenho certeza, porque nem eu conhecia, né? Eu sei que assim como eu não conhecia, não fazia esse tipo de embalagem aqui, eu sei que tem muita gente também que não conhece. Então, nesse vídeo aqui eu quero trazer para você que ainda não viu essa embalagem, que é muito fácil de fazer, dá para fazer com o que você tem aí na tua casa e vai te ajudar muito aí a variar um pouquinho os seus presentes e economizar, né? Fazer com aquilo que você tem. Eu espero de coração que vocês gostem. Fiquem aí com o passo a passo, tenho certeza que vocês vão gostar muito e bora então pro vídeo. Então, a gente vai precisar de uma caixa de sabonete, né? Eu gosto muito de usar essa da Natura, porque ela tem uma altura, uma largura muito boa e muito versátil, né? Para vários tipos de lembrancinha, caixinha que a gente vai fazer com ela. Dá para fazer muita coisa legal com essa caixa de sabonete, tá, gente? Mas pode ser a caixa de sabonete de qualquer marca que você trabalha, vai dar muito certo também para essa embalagem, tá? E eu coloquei vocês aqui bem pertinho para mostrar como é que faz. Espero que dê certo e qualquer dúvida vocês podem deixar nos comentários. Então a gente vai abrir a caixinha, tá? Quando você vê a caixa, você não dá muita coisa assim, né? Você pensa, nossa, deve ser muito difícil fazer essa caixa, mas vocês vão ver que é super fácil, que depois que você fez a primeira, você vai fazer várias caixinhas dessa e vai usar aí, vai ver que é muito fácil, tá? Então desmontou a caixinha. Vou pôr ela aqui em cima da mesa. A gente vai achar o meio dela. A gente vai usar um lado dela aqui, a gente vai achar o meio, tá? Então, achou o meio da caixinha? Ó. A gente achou o meio da caixinha, medindo aqui. De zero, vai dar uns 15 centímetros mais ou menos, né? A gente vai aqui no 7,5 e vai fazer a marcação, tá? E aí, se você virar a régua, vai chegar aqui no 7 centímetros, né? Metade de 7 vai ser 3,5. Você vai ver que vai dar aqui no 3,5 também, tá? Então, feito isso, gente. Você vai pegar aqui do cantinho, ó, da caixa, do canto da caixa para a medida que você fez no meio e vai riscar. E assim você vai fazer do outro lado também. Pegou aqui na tua medida, pôs a régua chegando aqui na beiradinha da caixa. Riscou. E aí, a gente vai recortar. Eu tenho essa tesoura aqui, gente, ó. Ela foi um pouco mais de R$ 20 quando eu comprei. Eu comprei ela, se não me engano, foi no site do Amazon. Mas é o que eu quero falar para vocês, né? Que vocês tenham uma tesoura grande para trabalhar, afiada, boa, porque ajuda muito, né? Para fazer as caixinhas. E aí, você abriu aqui a caixa, ó, fica bem fácil de fazer o recorte. Você vai recortar na marcação, faz a marcação de lápis para você conseguir apagar, tá? Se você quiser a sua caixa com acabamento, né, melhor, você pode vir e apagar a marcação que você fez, tá? E aí, gente. É isso aqui, ó. Recortou retinho, ó, tá feito o recorte. Essa parte aqui, ó, vocês vão ver que já deu certo. E aí, a gente vai virar a nossa caixa, né? Que a gente vai usar ela do avesso. Esse recorte V aqui, ele vai ficar pra frente, ó. E a gente já tem aqui em cima a altura, né, da nossa caixa envelope. E é isso aqui, gente, ó, muito fácil. Eu vou pegar aqui o grampeador, mas você pode usar cola, né, durex, o que você tiver. E agora a gente vai fechar a nossa caixa. Então aqui você vai dobrar ela, ó, vai fazer a lateral dela.
Aí eu venho aqui com o grampeador, depois de arrumar certinho. Calma aí, gente. Fazer e gravar é bem complicado. Quando a gente tá sozinho, né? Mas se você tiver uma ajuda nessa hora, ela é bem-vinda, viu? E aí eu vou grampear aqui em cima. E vou grampear também lá embaixo. E aí já fecha a minha caixa. Agora eu vou fazer isso do lado de cá também, ó. Eu arrumo bonitinho, tá, gente? Pra nossa caixa ficar bonitinha por fora, né? Vou grampear em cima e embaixo pra ficar firme, tá? Feito isso, ó, a gente vê que aqui fica meio bambo, né? Ela não fica firme para você vir e escorar produto, né? Encostar produto aqui nela. Então, a gente vai recortar as laterais dela. E aí é bem fácil, porque já tem, né, a marcação do da própria caixa. Ó, pode recortar até lá em cima, que já fica retinho, tá vendo? Ó, diferença de um lado e do outro. E aí você vai tirar essas abinhas aqui. E pode recortar. E aí vai ficar assim. Tá feita a nossa caixa. Ó, continua mole aqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar essas abinhas e vai reforçar a caixa aqui para ela não ficar dobrando, ó, para ela suportar peso, tá vendo? Eu coloco metade dessa aba para dentro, ó, da caixa e metade aqui. E vou E aí, gente, aqui uma caixa que eu fiz, eu grampeei aqui e depois coloquei o grampeador lá embaixo assim e grampeei. E aí ela grudou. A outra, eu achei que o acabamento já ficou melhor com fita dupla face, mas eu esqueci de pegar. Vou pegar aqui e já volto. Eu tenho uma fita dupla face aqui, que ela é bem ruinzinha, gente. Eu não vou nem usar ela, tá? Mas se você tiver fita dupla face, é bom que ela é fininha, você vai conseguir fazer. Da mesma forma que eu vou mostrar aqui, ó. Eu tenho esse rolinho de fita banana. Essa fita banana, ela é muito usada pra artesanato, né? Ela é mais grossa, sabe? Então, ela serve também. Eu montei uma dessas caixinhas aqui com a fita banana. Mas se você tiver a fita dupla face, você pode fazer isso, ó. Você vai colar, depois você puxa aqui, vai sair aqui a lateral dela, você vem, vai sair a dupla face, né, ali dela. Você vem e cola ela na tua caixinha, ó. Então, tanto a fita banana como a dupla face, dá muito certo pra você fazer isso aqui, ó. E vai ficar muito bom, ó. A partir daqui, a nossa caixa já não dobra mais, tá vendo? Ela fica em pezinha. Então, é uma dica, né, pra você fazer o seu envelope, tá? Eu vou pegar aqui mais um pedacinho da fita banana, vou colar nesse outro. Ela é mais grossinha, só que fica ótimo também, tá? Usa dupla face, se você tiver. A fita boa que eu tenho aqui é essa, tá? E aí, eu vou colar ela do lado de cá. Bem firme. A partir daqui já não descola mais, né? Que essas fitas, elas são ótimas. E ó, gente, fica bem firme. Aqui não, né? Mas também não vai dobrar, ó. Ó, aqui o nosso envelope, ele já tá pronto, tá? Então, é isso aqui, ó. Tá pronta a nossa caixinha. Olhando assim, né? Você não dá nada, ó. Mas por fora ela fica toda branca, né? Você fez ela do avesso. Por dentro vai estar a estampa da caixa de sabonete. Mas você pode vir aqui com a folha seda. Você pode tentar encapar ela, fazer algo diferente aí pra cobrir, né? Eu já acho que não tem necessidade. Eu fiz com a folha seda e achei que ficou muito bom.
E assim como eu fiz nessas caixas, ó, vou mostrar para vocês como foi que eu arrumei. Você pode colocar a folha seda de fundo, igual eu. Se você tiver outro saquinho, outro papel, você pode estar usando aí para encapar por dentro e apoiar os produtos, né? Que a gente sabe que você colocando no fundo a folha seda, ela dá uma sustentação ali para os produtos, né? E aí, nessa aqui, eu usei um laço fácil, do tamanho 18, para poder decorar. Amarrei aqui atrás. Usei barbante e essa fita aqui, ó, grossa, para poder fazer o lacinho bola. Coloquei um hidratante 100 ml e dois sabonetes da Eudora. E ficou assim, gente. Esse saquinho que dá o tamanho certinho aqui para nossa caixa, ele é no tamanho 30 por 44. Ó, vocês podem ver que fica certinho, tá? E foi isso, ó. Não gastei nada, fiz com o que eu tenho. Achei que ficou bem diferente, né? No caso dessa aqui, ó, eu usei fita cetim. Usei essa pérola que já vem assim, com essa fita, né? Com essa linha de fundo, elas vêm todas assim grudadinhas. Eu só colei com cola de artesanato na fita cetim, ó. Enrolei a fita cetim por toda a caixa. Fiz o laço com barbante também e fita cetim rosê. Esse laço aqui eu que fiz também. O outro também foi eu quem fiz. E folha seda de fundo e o saquinho 30 por 44, transparente, né? O saco celofane. E aqui um perfume miniatura e um sabonetinho de coração da Jequiti. E fica assim, gente, ó. É uma embalagem bem diferente que dá para você montar com o que você tem, né? E fica uma ideia muito legal aí de presente para você ter na sua pronta entrega, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.